E finalmente, depois de um longo e tenebroso inverno, finalmente podemos lançar o Clube dos Canais. Crianças, celebrem! Regozijem-se! É isso aí! A gente finalmente tem o nosso Clube dos Canais aberto. E você que sempre falou que queria ajudar a gente, fazer com que os ideais da Revolução de Si se propagassem, que a gente conseguisse financiar esse canal de uma forma mais profissional, para melhorar a qualidade do áudio, dos vídeos e eventualmente até ter mais vídeos por semana. Agora a gente tem a modalidade aqui do Clube dos Canais. Você clica aqui embaixo nesse botão Seja Membro, logo embaixo de onde está aqui para se inscrever. E aí, por dois valores bem simbólicos, você pode ser um gratiluz e ganhar emojis e selos exclusivos e ganhar uma série de recompensas a depender do grupo que você entre. E você pode ter acesso a lives exclusivas, vídeos exclusivos com conteúdos e ensinamentos, e a gente vai poder ter muito mais proximidade para a gente discutir sobre meditação, sobre filosofia e avançarmos juntos em busca da Revolução de Si.